Viagem no tempo. Eita, estamos aqui na lancha. Eita, vamos! Natureza pura, natureza. Vem com a gente nessa viagem assim espetacular. Aqui, ó, a linda da Ana, o Alexandre, meu primo Agnaldo, minha prima Socorro. E a gente está aqui curtindo essa viagem fantástica com o esposo, com os peixes, do Cunaré. Tudo de bom, gente. Tudo de bom, é fantástica essa viagem. Eu amo, amo! Eita, parou a luz.